Quem vai? Diogo Matheus bate! Olha a bola para frente para o Miguel Bianconi. Vem a bola na área, bola perigosa. Vem para a cobertura, chega para cortar o Diogo. Vai lá em cima para cortar o Lázaro. Bola volta para o Diogo Matheus. Usa o calcanhar. Usa ali a inteligência. Faz o passe até o Bruno Silva. É o Diogo para a cobrança. Pé direito, Alex Alves. Diogo Matheus com muita precisão.